Pai, onde a gente está indo? Olha, minha filha, é o seguinte, nós estamos indo lá nas comunidades visitar as famílias carentes, entendeu? Ah, entendi. Mas vê se não me esquece lá, igual da última vez. Tá bom, não vou te esquecer lá igual da última vez, não. Oxi, e outra, eu quero que você troque de roupa, porque essa roupa tá muito indecente e eu não quero ver marmanjo nenhum olhando minha filha, entendeu? Tá bom, pai. Senhoras e senhores, hoy les queremos presentar una de sus favoritas, la Tarante Groove Machine, de los lejanos orientes, presentando la vibración tropical colombiana. Hoy le queremos dar para el perro, para la perra, para el abuelo, para la abuela, para toda la gente que quiere bailar. Chururú, chururú, chururú. Ay, deixa eu pôr um foguinho aqui, né? Ih, só tem dois palitos de fósforo. Vou ter que acender esse trem de primeira, porque senão eu não tenho mais dinheiro pra comprar o fósforo. Vai lá, de primeira, vai. Acendeu. Agora não pode desperdiçar. Vizinha! Oh, meu Deus do céu, quem é que me gritou logo agora? Vizinha. Eu só tinha dois palitos de fósforo, vizinha. Agora só tem um. Deixa eu ver vizinha. Quem é que tá me gritando. Vizinha! Oh, vizinha! Vizinha! Que foi, mulher? Quem é que morreu? Ai, vizinha, calma, que ninguém morreu, não. Ufa. É que é o seguinte, você não sabe quem eu acabei de ver ali na praça agora. Ai, mulher, você me mata do coração. Eu vim toda preocupada achando que era uma coisa séria. Mas quem você viu? É... deixa eu ver... não sei. Quem é que você viu, mulher? Ai, vizinha, eu acabei de ver... o prefeito? E sabe o que é melhor? Ele falou que vai vir ver a gente! Não creio! Não acredito! O prefeito vai vir aqui hoje, vizinha? Disse que vai, amiga! E sabe o que é melhor? Ó, babado! Eu fiquei sabendo que ele tá solteirinho na pista! E eu já vou fazer uma chapinha pra ficar toda bonita produzida pra ele! Tchau, tchau, bebê! Ai, eu não creio que o prefeito tá solteiro. E ainda vai vir aqui hoje me ver. E a casa tá uma bagunça e o prefeito vai vir. Eu preciso arrumar essa bagunça agora. Fecha. Ufa! Até que enfim terminei. Agora só falta eu fazer um cafezinho pra esperar o prefeito. É o Matuê do Forró, ao vivo, pra você dançar. Chama! Matuê do Forró. Eu vou dar um colar pra ela, mas eu não sei se ela vai gostar. Mãe? A joia delicada. Ô mãe, te perguntar. Ou eu ouvi direito, ou a vizinha falou que o prefeito vai vir visitar a gente hoje. Ai, vai sim, meu filho. E vai vir aqui me ver. Ai. Ah, ó. Aproveita que nunca chegou e vai lá comprar um café, porque aqui não tem café nenhum pra me servir pra ele. Então corra lá no mercado e vai lá comprar um café pra mim. Ah, por que eu? Por que eu? Toda vez é eu. Por que você não manda o Joaquim lá no meu lugar? Agora, toda vez, ah, quem é que vai? Natan tem que ir. Por que tem que ser eu? Manda o Joaquim. Ah, porque... Porque o Joaquim tá ocupado. Ah, ele tá ocupado? Pera aí que eu vou lá ver se tá mesmo. Hehehehe.
assim que o Joaquim tá ocupado? Dormindo ainda ri. Parece um cavalo. E se por acaso eu acordar cedo com um balde de água? O que você acha, galera? Eu acordo o Joaquim com um balde de água ou não? Deixa aí nos comentários e deixa seu like no vídeo também. E qualquer coisa, vou acordar ele com um balde de água. Mas espera aí que eu vou conversar com a mãe ali. Ô mãe, ele tá ocupado coisa nenhuma. Ele tá dormindo lá dentro, roncando e rindo. Então vê se não atrapalha ele dormir e vai comprar esse café logo. Ah, tudo é eu nessa casa, tudo é eu. Ah, sei lá o quê, não tem que fazer. Ah, sei lá o quê, não tem que fazer. Tudo é eu, tudo é eu. Então vê se para de reclamar e vai comprar o café logo, que senão eu vou te dar uma sandaiada só assim, ó. Toda vez que esse prefeito vem, eu que tenho que ir lá comprar trem, que ninguém vai, só eu. Tudo sobra pra mim, tudo é eu, tudo é eu. E esse não fecha direito. Ei, psiu, menino. Que foi, vizinha? Onde é que você tá indo assim, reclamando, hein? Ah, eu tô reclamando assim porque minha mãe mandou ir comprar café pro prefeito. Toda vez que o prefeito vem aqui, mãe manda quem pra ir comprar café? Eu. Aí eu tenho que ir lá comprar café pro prefeito. Ah, então sua mãe tá fazendo café pra ele, né? Pode deixar. Obrigado. Essa vizinha fofoqueira parece que já vai aprontar uma. Não aguenta ver nada. Tá bom, vou fechar esse trem também, mas não. Menino, você ainda tá aí até agora? Vai logo comprar o café que o prefeito já tá chegando. Tô indo já, espera aí. Tá, tá, vai logo, vai logo. É, com esse pouco dinheiro que a mamãe me deu, só vai dar pra comprar esse café velho ruim aqui. Mas bem que eu queria comprar uma coisa pra comer. Eu tô com uma fome. Tem que comprar o café pro prefeito. Que barulho é esse? Tá parecendo o barulho do carro do prefeito. Pior que é o prefeito mesmo. Eu preciso avisar a mãe logo. Mãe! Mãe! O prefeito tá chegando! Vixe, meu Deus do céu. Só deu tempo água no fogo e não terminei o café e ele já tá chegando. Vai, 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 esquenta. Vai, pega logo, vai logo, vai. Vai! Então terminei esse café aí logo, porque ele tá chegando aí agora. Meu Deus do céu, o café não tá pronto. Me dá esse café aí logo e vai pra dentro do seu quarto. E só sai quando o prefeito foi embora, entendeu? Ah, mas por quê, mãe? Ah, por quê, né, Natan? Por quê? Porque toda vez que o prefeito vem aqui, Vossa Excelência tem o papel de fazer eu passar vergonha na frente dele, né? Ah, mãe... Não vou dar ele passar vergonha, não. Ah, nada, menino. Aí, ele chegou. Chegou, é? Então eu vou lá ver o carrão novo dele. Epa! Não vai coisa nenhuma. Você vai pra dentro do seu quarto e só vai sair de lá quando ele for embora. Ai, outra. Eu tô bonita? Mas peraí. Se você tá bonita... E pra que você quer tá bonita pro prefeito, hein? Ah, nada não. Agora corre pra dentro do seu quarto e só sai o que foi embora. Ah, tá bom. Toma aqui esse café. E eu só queria ver o cara do prefeito. Ah, não vê nem o cara do prefeito. Ah, tudo de mãe não deixa. Ih, qual é, fi? Pode nem dormir mais, ó.
Quem é que tá buzinando na hora dessa aqui? Deixa eu ver quem é. Que é um malandrão. Ih, o prefeito tá aí. Bom saber. Jurema! Bom dia, prefeito. Oh, muito bom dia, Jurema. Ai, que milagre você por aqui hoje, prefeito. Ah, milagre nada. Tava passando aqui pela estrada, né? Ver se tava precisando passar uma máquina pra patrolar. Aí, né, eu vou assim, ah, vou ali visitar minha amiguinha Jurema. Você sumiu demais, ué. Ai, sumi nada, prefeito. Você que sumiu, abandonou a gente depois que começou a namorar, né? Pois é, né? Mas graças a Deus, ó, terminei com aquela mulher. Agora tô solteirinho, solteirinho na pista, em busca de um grande amor pra minha vida, né? Ah, então era verdade da vizinha fofoqueira que falou que o prefeito terminou o namoro. Agora é minha chance de conquistar ele. Como é que é, Jurema? Não, nada não, prefeito. É que eu tava pensando assim, você podia entrar, né, pra tomar um cafezinho. Só não repara a bagunça, porque eu não sabia que você vinha. Aí, não deu nem pra me arrumar, entendeu? Então, você não repara a bagunça? Entra pra tomar um cafezinho comigo. Não, que isso, Jureminha. Precisa preocupar comigo, não. Eu até nem te avisei que ia vir aqui te visitar, né? Mas eu vou entrar, assim, pra tomar um cafezinho, né? Tomar aquele cafezinho gostoso, só se faz. Deixa aqui. Vem, vem, bonitão. Quer dizer, prefeitão, entra. Mas essa vizinha é falsa, viu? Fingindo que nem sabia que o prefeito vinha. Mas eu tinha contado pra ela. Mulher falsa. Credo, que nojo de mulher falsa. Igual nota de R$3. Ai, prefeito, que honra receber você na minha humilde residência. E por conta disso, eu fiz um cafezinho especialmente pra você. Eu não sei se tá bom de açúcar, né? Porque eu não sou muito bom de açúcar. Mas experimenta aí pra ver se tá bom. Que isso, Jurema. Não precisa preocupar, não. Tô à vontade aqui. Deixa eu experimentar aqui o cafezinho. E aí, tá bom? Tá bom. Ó, tá ótimo. Docinho. Ai, que ótimo que você gostou. Do meu café, eu sou ótima fazendo um cafezinho. Algum problema aí, Jurema? Não, que isso, prefeito? Não tem nenhum problema, não. É só um mosquito que passou aqui. Aí eu tentei pegar ela assim, mas não peguei. Aí é só isso mesmo, não tem nenhum problema não, tá, prefeito? Fica à vontade aí. Ah, entendi. Esses mosquitos, né, ficam voando aí. Mas a respeito, o que é que você fez, hein, Jurema? Você tá mais bonita. Não sei o que você fez, não, mas tá linda, hein? Ai, você achou mesmo, prefeito? Obrigada. Isso aqui não deu nem pra fazer uma chapinha. Ah, achei, né? Tá mais elegante, bonita. Ai, fiquei até sem graça aqui. Sem nem o que falar.
Obrigada, prefeito. Ih, ó quem tá aí. Ô, Natan. Oi, prefeito. Bença. Deus te abençoe, meu filho. E aí, tá bom? Olha, prefeito, eu tô bom. Só não tô melhor porque eu tô com uma fome. Hoje cê... eu só comi uma manga que eu tive arrancado o pé, que aqui não tem nada pra comer, então eu tô com uma fome. Isso é verdade mesmo, Jurema? O que ele falou aí? É verdade? É verdade, prefeito, é verdade. Agora mesmo, meu sonho, mas meu sonho mesmo. Sabe o que era meu sonho? Meu sonho era ter R$2, só R$2 pra eu poder comprar uns ovos, pra eu me fritar e poder comer e matar minha fome. Ô, meu filho, não fica assim não. Ó, toma aqui R$2 e vai lá comprar uns ovos pra você comer, viu? Fica com fome não. Toma. Sério, prefeito? Sério, é? Vai lá, ó, compra logo, vai lá correndo lá, já compra o ovo e já faz o omelete, um ovo frito e já come. Down diri, down, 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 diri, down diri. Ei, Natan! Ué, já acordou, Joaquim? Milagre você acordou cedo hoje. Já acordei. Aqui, eu escutei que o prefeito te deu R$2 pra você comprar ovo. E eu tô com fome também. Então, a metade do que você comprar, você vai dar pra mim, viu? Por que você não vai lá e pede o prefeito também? Ih, que nada, fi. Você acha que eu sou homem de ir lá e pedir? Eu vou lá e roubo logo. Ah, que nada, Joaquim. Eu que fui lá e pedi, então o dinheiro é meu. E eu tô com fome, então vou comprar os ovos só pra mim. Você que sabe, fi. Se você chegar aqui com esses ovos e não me dar metade, eu vou te quebrar na porrada. A vida é sua. Você que escolhe! Ah, tá bom, tá bom, tá bom! Ah. E anda logo, fi, que eu tô com fome. Dururu, duru, agora dá pra mim comprar os ovinhos com R$2. Ei! Menino! Ai, de novo você, vizinha. Toda hora que eu saio, você tem que perguntar uma coisa. Fala logo o que você quer dessa vez. Cala a boca, menino. Eu só quero te perguntar uma coisa. O que que o prefeito tá fazendo aí dentro de sua casa? E por que você tá saindo de lá agora, hein? Ué, eu tô saindo porque o prefeito me deu R$2 pra eu comprar uns ovos. E eu tô indo nessa, ó. Beijo no ombro, fofoqueira. Tchau! Ah, não acredito! O prefeito tá dando até dinheiro pra esses filhos dessa mulher. Ah, mas aí tem coisa, viu? E eu tô de oi. Aí, prefeito. Eu fiquei até sem jeito aqui agora, depois que meu filho falou aquilo. Não, que isso, Jurema? Ó, pode ficar tranquilo, que eu sou o prefeito. Tudo que você precisar, pode contar comigo, que se eu não tiver, vou arrumar. E eu vou estar sempre aqui do seu lado. Pro que precisar, viu? Ai, por isso que eu gosto tanto de você, meu prefeito. Próxima candidatura, você já tá eleito, tá eleito.
Tchururu. Tô com os R$2 que o prefeito me deu. Agora vou comprar um ovo pra mim comer. Pra mim comer. Tchururu. Tchururu. É, Jurema, a prosa tá boa, o café tá bom, mas já deu meu horário, tô precisando ir embora. Qualquer coisa eu volto aí amanhã, viu? Ai, não, prefeito, tá cedo ainda, espera mais um pouquinho. Espero o Natan vir com os ovos, aí nós frita aqui pra gente comer, não vai agora não, por favor. Olha, por mim, eu ficava aqui com você até amanhã. Só que eu tenho um monte de papelada pra resolver, um monte de coisa pra assinar, licitação, um monte de coisa, entendeu? Ah, eu entendo o senhor prefeito. Sei que é um homem cheio de afazeres, mas volta aqui amanhã que eu vou fazer outro cafezinho pra você. Ah, é? Mas você só vai me dar o cafezinho? Ai, prefeito, o que mais você quer? Nada não. Mas amanhã eu volto aí então pra tomar um cafezinho. Agora eu vou ir nessa. Um beijo do prefeito. Ai, eu vou te acompanhar aí, prefeito. Me espera. Ué, já vai, prefeito? Já vou ir nessa. Mas amanhã pode deixar, que amanhã eu vou vir ver vocês de novo, viu? Aham, sei. Você vai vir ver nós ou vai vir ver minha mãe? Ai, cala a boca, Natan. Isso é jeito de falar com o nosso querido prefeito? Calma, Jurema. Ele é só uma criança. E querendo ou não, ele tem razão. Você é o motivo da minha vinda diária. Ai... Ai, é que ele fala muita asneira. Ai. Pois é, mas eu vou ir nessa, viu? Até amanhã. Tchau. Tchau. Volta aí amanhã, tá? Tô te esperando. Tá, prefeito, vou até abrir a cancela aqui pro senhor aqui. Abre o trem do da desgrama. Pera aí, prefeito. Pronto. Natan, agora que o prefeito foi embora, entra pra dentro que vamos ter uma conversinha. Xiii, lascou. Vou apanhar. Ei, prefeito, espera, espera. Que foi, Maria Jararaca? Fundou na frente do carro assim, igual doida. Quase que eu te atropelo. Ai, prefeito, desculpa afundar na sua frente. Ó, cheguei a machucar minha mão, mas é que... Não é querendo falar, não. Mas o senhor prefeito foi na casa daquela Jurema Cascavel e não foi na minha casa até agora, por quê? Você não vai lá, não? Ó, me desculpa, Maria, mas hoje eu tô bem corrido. Aí, amanhã, talvez eu vou voltar aqui na casa de Jureminha. Aí, se der, eu passo a sua casa, viu? Ah, tá bom então, prefeito, tá bom então. Tá? Pode ir então, pode ir. Vou até sair da frente, vai que você me atropela, né? Pode ir. Pode ir, já tô passando, eu vou embora, tá? Vai, tá bom. Então tá bom, cuidado aí, sai da frente mesmo, porque senão o carro aqui não tem freio não. Tchau. Ai, não acredito que o prefeito preferiu ir na casa daquela baranga da Jurema Cascavel e não foi na minha casa. Chega aqui, menino, que eu vou te dar uma surra pra ele não fazer eu passar vergonha. Ai, mãe, não bate não, não bate não, não, segura aqui, ó. Toma! Toma! Isso é pra você parar de correr! Para de passar vergonha na frente do prefeito! Toma! Não, você não acha muito? Toma! Não, pega esse pó! Toma essa garrafa! Você aprendeu a fazer passar vergonha na frente do prefeito! Moleque, você é
Ih, o trem tá pegando fogo ali, viu? Ai, que dia feliz. O prefeito veio me ver e ainda dei uma surra naquele menino que conversa demais. Agora, pro meu dia ficar melhor, vou ouvir uma musiquinha pra animar meu dia, né? Qual é, fi? Aqui, eu vi a surra que a mamãe te deu. Mas, eu não vim aqui causa da surra, não. Quer dizer, pode ser que você vai tomar a surra também. Mas eu vim aqui pra te perguntar, cadê os ovos que você foi comprar aquela hora, hein? Ah, tá aí, Joaquim. Ó, pode pegar, não tô nem aí. Depois da surra que eu tomei, minha bunda tá até doendo aqui. Eu não tô nem aí pra mais nada. Pega aí logo e sofre. É bom mesmo que você trouxe, fi. Se não tivesse traga, eu ia te dar uma surra igual a mamãe. Agora me dá esses ovos aqui. Ainda bem que você trouxe, porque senão você ia tomar logo um burrão no olho. Tudo que eu tinha, ela levou. Casa, celular, boi, galinha, chinelo, cachorro, bicicleta, sofá, fogão, cadeira, panela, geladeira e até meu carro eu entreguei. Não importei de ficar a pé, mas o bambu gemeu quando pegou minhas tapaué. Pegou minhas tapaué, roubou minhas tapaué, furtou. Que foi, menino? Nada, ué. Tô só olhando você dançando aí. Você só tá feliz assim? Eu já tô até ligado por quê. Foi porque o prefeito veio aqui hoje e você descobriu que tá solteiro. Ai, claro que não, né, Joaquim Risadinha? Eu só tô alegre porque eu tô alegre mesmo. Sei, viu? Vou fingir que acredito. Ó, isso aqui é irmão disso aqui, fia. Tá apaixonada pelo prefeito. Sabe de nada. Vou escutar meu forró. Eu vou dar um colar pra ela, mas eu não sei se ela vai gostar. A joia delicada se for pro banho, ela não aguenta e começa a empretar. O trem vai empretar, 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 o trem vai empretar. Eu já falei pra ela que o trem vai empretar. Ah, o Robertinho esculhambar demais, velho. Eu mandei ele pintar meu cabelo e deixar bonito. Olha o que, que ele faz. Deixa meu cabelo tudo feio. Se mãe ver meu cabelo desse jeito branco, ela vai me matar. Ei, bom dia. Bom dia, bom dia. Só se for mal dia, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tô bem. Assim, queria te fazer uma pergunta. Ah, uma pergunta, é? Ué, se for... Se eu quero namorar com você, eu quero. É essa a pergunta? Não, não é isso. A pergunta é se... Você viu meu pai por aí? Se eu vi seu pai? Mas quem é seu pai mesmo, hein? Ah, quem é meu pai? Meu pai é o prefeito. Sou filha dele. O quê? Você é filha do prefeito Toninho do Chapéu? Sim, sou filha dele. Parece? Ai, ai, ai. Você parece é nada com ele. Ah, seu pai é feio demais. Aquele bigode velho dele, aquele chapéu. Agora você é um trenzinho, né? Trem molinho, né? Trenzinho bonito. Cuti, cuti. Ai, obrigada. E aí, tudo bem?
Ah, tudo bem, né? Melhor agora que você aqui do meu lado. Mas e isso, do meu pai? Ah, o prefeito? É. Olha, hoje eu não vi ele não, mas ele ficou de ir lá em casa ver minha mãe, foi mesmo. Ele ficou de ir lá em casa ver minha mãe. Talvez, eu acho que ele tá lá. Você não quer ir lá em casa ver se ele tá lá, não? Não, né? Você vai lá em casa? Sim, mas tá lá, né? Ué, eu acho que ele tá lá. Eu acho que ele tá. Você quer ir lá mais eu? Quero. Lá em casa? É. Bora? Bora. Você vai mesmo? Então bora lá mais eu? Bora. Você vai assim do meu lado mesmo? Tá. Pode ser? Eu posso ficar assim, do seu lado aqui? Aham. Ah, então beleza. É só ir aqui reto, entendeu? Só ir aqui assim. Tá. Nós vamos virar ali, aí chega, viu? Mas o dono da lancha é o Cabeça Branca. A champanhe que banca é o Cabeça Branca. Mas minha amiga não dá dentro da selfie. Junto com as amigas que o coroa nunca aparece. Bom dia, vizinha. Tá toda feliz hoje, né? Ai, vizinha, hoje eu tô muito feliz, porque a vida é bela, então a gente tem que ficar feliz, né? Ó, varrendo o quintal, eu tô feliz, fazendo outra coisa, eu tô feliz, porque eu tô feliz. E essa felicidade toda pode saber que tem a ver com aquela visita que o prefeito fez pra você ontem, né? Ai, vizinha, claro que não, nada a ver. Eu só tô feliz porque... Ah, eu tô feliz porque eu tô feliz, né? Uhum, sei, vou fingir que acredito. Ah, e outra, né? O prefeito falou que vai voltar aqui hoje de novo. Sério? Ele vai vir de novo? Sim, e você não sabe da maior. Ele vai vir tomar outro cafezinho aqui em casa, porque ele disse que ama meu café. Ah, então quer dizer que ele ama seu café, né? E ele vai vir de novo. Pera aí só um minutinho que eu vou ali e já volto. Eu, hein? Essa vizinha velha fofoqueira invejosa. Tá doida, é? Entrar, fazer um cafezinho logo pro meu prefeito que tá chegando. Aqui, ó, chegamos. É aqui, ó. A casa é simples. Ai, peraí, deixa eu só abrir esse trem aqui. Mas de coração, viu? Peraí, ai, só um minuto que o trem. Ai, aí, está abriu. Chega pra cá. Ué, quem é essa novinha aí que Natan trouxe? Trenzinho malinho. Já quero. Não repara a bagunça não, viu? Tá bom. Chega pra cá, entre. Aqui, ó. Vem aqui. Aí, ó. Só entrar aqui. Bora entrar ali. Você só não repara a bagunça, que deve estar uma bagunça aí, sabe? Mas deve que o prefeito tá aí. Chega aqui, ó. Tá até pingando chuva. Então vamos entrar aqui. Aqui, ó. Você fica à vontade, viu? Não repara a bagunça, não. Tá tudo desarrumado aqui, mas a casa é de coração. Pode entrar, fica à vontade. Isso. Pegou em casa. O pé, né? E aí, Natan? Quem é essa novinha mó gata aí, hein? Trenzinho. Ei, Joaquim, pode tirar o oi, que ela é a filha do prefeito. E o nome dela é... Como é que é seu nome mesmo? Ana Clara. Ana Clara? É. Gostei dessa novinha, hein, filho? Filha do prefeito deve ter, ó, maior dinheiro, hein? E bonita ainda assim. E, filha, tá solteira? Sim, eu tô solteira no momento. Me apaixonei, hein, filho? Mó gata. Filha do prefeito, tem um money. Apaixonei! Ele é meio doidinho, né? Ele é doido por inteiro. É, mas eu gostei desse estilo dele, meio vida louca, né? É, né? Mas vamos continuar conhecendo a casa, né? Que eu te trouxe pra conhecer a casa e não o Joaquim, né? Ah, satisfação, Joaquim. Ih, qual é, Natan? Tá com ciúme, é? Pode ficar tranquilo que todas gostam de mim. Porque o pai aqui, o pai é risadinho.
Pois é, né? Mas vamos conhecer a casa, né? Bora? Vamos. Bora? Chega aqui, ó. Vamos lá indo aqui. Aqui, ó, vira aqui. Aqui, isto. Ó, aqui é uma cozinha e aqui tem outra cozinha aqui, ó. Chega aqui pra você ver aqui, ó. Rua ali, mãe. Ô, mãe! Ai, menino, não vem me perturbar, não, que eu só tenho um palito de fósforo pra acender o fogo aqui e eu não tenho mais dinheiro pra comprar, não. Só tem um palito de fósforo. Calma, mãe, calma. Tá muito estressada. Eu só vim te apresentar a Ana Clara. Oi, menina. Oi, prazer. Sou Ana Clara. Prazer é todo meu, menina. Mas, Natan, bora ali que eu preciso ter uma pequena conversinha com você. Bora? Tá, mãe, tá. Ô, Ana Clara, espera aqui só um minutinho que eu vou conversar com minha mãe e já volto, viu? Tá bom. Fica à vontade aí. Obrigada. Precisa de um cafezinho? Quer um cafezinho? Não, obrigada. Ainda bem que não tem. Natan, fala agora quem é essa menina e o que, que ela tá caçando aqui. E não vai me dizer que ela é a namorada sua, não, né? Calma, mãe, calma, relaxa, fica de boa aí. Não estressa, não, que ela não é minha namorada, não. Quer dizer, ainda não, né? Que é namorada sua, eu já sei, né? Na onde que uma menina linda daquele jeito vai dar chance pro menino bem feio, igual você. Coitado. Ah, que feio o quê, mãe? Eu sou lindo, maravilhoso. Olha só pra minha cara como é que eu sou lindo. Isso, vai rindo minha cara, vai rindo minha cara. Um dia ainda eu vou namorar com essa menina que você vai ver, vou jogar na sua cara. Mas ó, eu nem te conto. Você nem adivinha de quem essa menina aí é filha. Ai, é bem você com essas charadas, mas deixa eu ver. De quem ela é filha? Ah, por ser loura, sim. Da Ana Hickman. Que Ana Hickman o quê? Fala outra aí, fala outra. Ai, eu erro todas, deixa eu ver. Pela cara dela, ai, quem ela me lembra mesmo? Ai, ela me lembra aquela loirinha, como é que chama? Eliana da televisão. Ah, mãe, que Eliana o quê? Só porque ela é loira, ela é filha da Eliana? É, bem que parece um pouquinho. E parece a Virgínia também. Mas não, o que eu quero que você quer descobre, que, quer dizer, eu quero que você descobre quem é o pai dela, entendeu? Ah, menino, eu não tenho paciência o dia todo aqui, não. Fala logo, quem é que é o pai, a mãe, o que for dessa menina? Fala logo, desembucha. Se eu te falar, você não vai acreditar. Mas essa menina aí é filha do homem que você gosta. O quê? Eu não acredito. Ela é filha do Brad Pitt? Não, mãe. Que Brad Pitt? O quê? Você gosta de Brad Pitt desde quando? Você gosta do prefeito? Sério? Ela é filha do Toninho do Chapéu. E aí, novinha? E aí? Ih, tá sozinha aqui por quê? Cadê meu irmão? Seu irmão saiu pra conversar com sua mãe e me deixou aqui sozinha. Ah, te deixou aqui sozinha, é? Uhum. Ah, eu acho que era melhor você ali fazer uma companhia pra mim ali no quarto. Que tal? Bora. Você top ir pro quarto mais eu? Aham. Bora lá, bora trocar ideia. Bora? Vai. Partiu o quarto! Espera aí, novinha! Qual é? Entra aqui, ó, o cafofo aqui, ó, pode sentar aí na cama. Ei, novinha! Gostou do meu cafofo? Bacana. Bacana, é? Aqui, que time você torce? Ah, não tenho time nenhum, não. Não torço pra nenhum time, não. Ah, você não torce, não, né? Não, e você? Aí eu torço é pro Cruzeiro. Sério? Sério? Nossa. Nossa!
você é meio engraçada, novinha. Ai, você que é. Ai, você achou, é? É. É só uma das minhas qualidades. Tem outras qualidades também, tá ligado? Ah. É? Que qualidade? Ah, em breve você vai descobrir, novinha. Ai, pai, para. Ai, Natan, por que você não me falou que ia trazer a filha do prefeito aqui hoje? Que eu tinha pelo menos preparado um cafezinho pra ela, né? Hã? E você acha que eu ia saber? Eu não sabia, não. Eu tava na rua. Eu fui, quer dizer... Deixa eu deixar esse boné aqui assim, né? Não é, pra você... não é que eu tô escondendo nada, mas é melhor ficar com o boné que eu fico mais bonito, né? Mas é o seguinte, eu tava andando na rua de boa, né? Aí, do nada, ela foi e me gritou, perguntando se tinha visto o pai dela. Aí foi aí que eu topei com ela e chamei ela pra vir pra cá, entendeu? Ué, então o que ela veio fazer aqui? Ah, é porque, assim, ela tava procurando o pai dela, né? Aí eu falei assim, ó, seu pai, eu acho que vai ver minha mãe. Então, talvez ele tá lá em casa. Aí eu chamei ela pra vir pra cá, entendeu? Ai, verdade. Ele falou que ia vir aqui mesmo hoje me ver. Mas peraí, cadê a Ana Clara? Ué, verdade? Será que ela ligou o modo invisível? Ô Ana Clara! Ué, tinha deixado ela aqui? Será que ela foi embora? Ana Clara! Ana Clara! Acho que seu irmão tá me procurando. Ih, deixa procurar! O que vale é você aqui comigo! Cadê aquela menina? Ana Clara! Vou avisar ele que eu tô aqui. Ah, então avisa logo. Tô aqui dentro! Poxa, tá ali dentro? O que é que vocês dois estão fazendo aqui dentro sozinhos, hein? Calma, o Joaquim só tava me fazendo companhia. E aí ele me chamou pra conhecer o quarto dele, né? Ih! Que, rapá? Tá querendo tomar um murrão no oi? Tá achando ruim que ela tá aqui comigo? Se pá, eu te dou logo um murrão no oi, filho. Calma aí, não vai brigar. Eu acho que eu já vou indo. Eu só vim ver se meu pai tá aqui e ele não tá. Ah, novinha, qual é, meu filho? Seu pai não tá aqui? Mas o pai tá. Não, eu tenho que ir mesmo. Já deu minha hora. Ah, não, novinha, qual é? Ah, não, Ana Clara. Tá cedo ainda. Não vai embora agora, não. Não, já tá na minha hora. Vou indo. Tchau. Ai, não, novinha, vou tá aqui. Ai, pai, para. Ué, a menina já tá indo embora? Ô, Fia, já tá indo embora? Já vou, mas depois eu volto aí. Foi um prazer conhecer vocês. Ai, que pena, né? Não deu nem tempo pra você tomar um cafezinho nem comer nada aqui em casa. Não, tava sem fome e não queria nada pra comer, não. Ainda bem, né? Porque aqui não tem nada pra comer. Cala a boca, menino! Mas eu indo nessa. Tchau. É, depois você volta. Tchau. Tchau. Volta aí depois, tá? Tchau. Vai logo, fia, mas vai e não volta não, porque se voltar, vai ter que entrar no meu coração. Olha só, menina bonita, simpática, né? Igual o prefeito. Ai, por isso que eu gosto dele. Ai, que os pesado. Entrei. Isso, vai aqui pra dentro. Boa.
Barbaridade, tchê. Pai? Opa! Fala, minha filha querida do meu coração, tudo bem? Tudo bem, sim, pai. Que urso é esse? E onde você tá indo? Olha, minha filha, é o seguinte. Esse urso aqui eu comprei uma eleitora minha, né? Tá fazendo aniversário hoje. Aí eu comprei o urso pra ela, sabe? Pra dar de presente. Só pra minha eleitora mesmo, entendeu? Sei, eleitora. Pode saber que o senhor tá interessado nessa mulher aí, né? Pra tá dando presentinho. Ah, nada a ver, minha filha, ó. Mas fica com Deus e se cuida, que eu vou lá dar o presente pra ela, né? Ver se ela vai gostar. Beijo, minha filha querida. Fica com Deus, que o papai tá indo cuidar de outra. Tchau. Late coração, cachorro, late coração. Au! Late coração, cachorro, late coração. Au! Roubou minhas tapaué, arrastou minhas tapaué, carregou minhas tapaué, arrastou. Oi, vizinha! Oi, vizinha querida do meu coração, tudo bem? É, pelo jeito que você tá dançando aí, tá tudo bem, né? E eu até já sei por que você tá feliz desse jeito. Ai, vizinha, hoje eu tô feliz não é pelo que você tá pensando, não é por causa do prefeito. Hoje eu tô feliz por outra coisa. Ai, Jureminha, eu nem pensei no prefeito, nem pensei nessas coisas. Eu sei que você tá feliz hoje porque hoje é seu aniversário. Como é que você sabia que hoje é meu aniversário, hein? Ai, Jureminha, eu sei que hoje é seu aniversário porque somos amigas, esqueceu? Somos best friends. E até porque, eu não queria dizer, mas eu trouxe um presentinho pra você. Um presente pra mim? E o que é? Sim, um presentinho especial para você. Olha só. Bem na cabeça! Foi certo no corpo! Não acredito! Vizinho! Eu vou matar você! Olha o que você fez com meu cabelo! Ah, você vai me matar? Só se for outra hora, né? Porque olha quem tá chegando aí! O prefeito! Não pode ser! O prefeito não pode me ver assim não, com ovo na cabeça! O que ele vai achar? Oh, meu Deus do céu! Então, se eu fosse você, eu corria logo, porque ele já tá chegando aí. Ai, meu pai! Ai! Corre mesmo, corre mesmo! E eu vou correr também, vou embora, né? Bem na cabeça! Natan! Ai, meu pai do céu, e agora?
Jurema! Ô, Jurema! Ô, bicho pesado. Jurema! Ai, meu Deus, ele veio mesmo? Ai, trouxe um presente pra mim ainda. E eu aqui com esse ovo na cabeça. Natan! Você me chamou, mãe? Chamei? Onde é que você tava que você não escuta nunca? Ué, eu tava... Peraí. Que é isso na cabeça da senhora? Para de rir, menino. E ó, escuta que é o seguinte. Jureminha! Aí, tá vendo? Escutou? É o prefeito? Ô, Jureminha, cadê você? Não veio aqui só pra te ver. É o prefeito. E eu não posso aparecer assim não, com ovo na cabeça não. O que ele vai pensar de mim, fedendo desse jeito? Então você vai lá, ó, faz igual eu tô falando. Fala que eu não tô aqui não. Fala pra ele, ó, mãe mandou falar que ele não tá aqui não. E também você pega o presente que ele trouxe e traz aqui pra cá. E depois você manda ele voltar mais tarde ou voltar amanhã, tá bom? Tá bom, pode deixar comigo que eu vou fazer pra senhora. Vê se fala tudo certinho. Não vai fazer nenhuma asneira não. Fala igual eu te falei, tá bom? Não, pode ficar tranquila. Eu vou fazer igualzinho a senhora falou. Pode deixar comigo. Tá. Agora vai lá, vai lá. Bom dia, senhor prefeito. Bom dia, Natan. Beleza, meu filho? É, te perguntar, sua mãe tá aí? Olha, prefeito. Tá, ela tá. Mas ela mandou eu falar que ela não tá aqui, não. Ô, menino burro. Não era pra falar isso, não, meu pai do céu. Ah, mas como é que é, menino? Ela mandou falar que não tá aí? Foi, senhor prefeito. E ela falou também pro senhor deixar o presente dela e ir embora e depois você voltar. O quê? Ela falou isso? Não. Ô, praga de menino, tá estragando tudo. Foi o que ela mandou eu falar. Eu tô só obedecendo. Não, meu filho, não precisa nem me falar nada, não, que eu já entendi tudo, ela deve estar com outro homem, eu não vou atrapalhar a vida dela, não. Mas tá aqui o presente que eu comprei de todo o coração pra ela. Toma aqui, ó. Ah, beleza, prefeito, eu vou pegar aí. Nossa, pesado, né? Bicho pesado? É, um pouquinho pesado mesmo. Mas mais pesado é o toque que eu tomei hoje. Eu vou ir nessa. Tchau, Natan. Tchau, prefeito. Ah, e a hora que você voltar, traz sua filha, viu? Como é que é, Natan? Não, prefeito, falei nada não, falei assim, o presente é muito bonito, falei isso. Ah, tá. Achei que você tinha falado outra coisa. Mas eu vou ir nessa, viu? Tchau, meu filho. Tchau, prefeito, vai com Deus, viu? Amém, com Deus também. Falou! Natan! Pronto, mãe. Falei pro prefeito igualzinho você me pediu. Eu ouvi tudo. E por isso, eu vou te dar um presente. Você ouviu sim? Sério, mãe? Eu vou ganhar um presente? Sim! Entra aqui, você vai ganhar um presente agora! Ih, que? Não é meu aniversário, mas eu vou ganhar um presente também? Ai, tchuki tchuki! Ah, mas agora você vai ganhar o seu presente! Ai, mãe, não me bate não, mãe! Toma! Isso é pra você aprender a não fazer mais isso! Você tá acabando com o prefeito! Prefeito, você está por causa sua! Você acabou com o meu relacionamento! Você é um bicho de brincadeira! Você avaliou do homem a cabeça! Isso é pra você aprender! Você é um peixe de brincadeira!
Agora que você aprendeu a lição, vai agora na casa do prefeito, fala que tudo que você falou foi um engano e mentira sua e pede pra ele voltar aqui amanhã, que eu preciso conversar com ele, tá bom? Ah, mãe, mas a casa do prefeito é longe e minha bunda tá doendo. Daqui eu ia andando de a pé até lá, vai ficar de noite. Não quero saber. Vai lá agora e conversa com ele. E eu vou ali lavar esse cabelo, porque... Ah, ai, meu Deus, só o ovo fedor da desgrama. Aquela vizinha me paga. O que aconteceu, pai? Voltou rápido e parece que tá triste. Não, filha. Não tem nenhum problema, não. Só tô meio assim, sabe? É que tô tendo uns probleminhas lá na prefeitura. Aí é complicado. Ah, entendi. Sei como é que é. É complicado mesmo esse negócio de prefeitura. Pois é, né? Mas aqui, você conhece um menino, um rapaz, que se chama Natan? Natan? Ah, Natan, eu conheço. Eu conheci ele esses dias. Por quê, pai? É o seguinte, eu não sei se você conheceu agora ou conheceu faz tempo. Eu não quero nem saber. Eu só quero que você, minha filha, passe longe daquela família. Qualquer um que tiver parentesco com aquele tipo de gente, você passa longe. Eu não quero você com contato com nenhum, entendeu? Ué, por quê? O que aconteceu? Nada, não aconteceu nada. Eu só quero que você mantenha o máximo de distância daquele tipo de gente. Que eu tô passando é longe. E eu quero que você, minha filha, querida do coração do papai, passe longe desse tipo de gente. Entendeu? Ok? Let's go. Tá bom, né? Joaquim, nosso encontro vai ter que atrasar. Porque meu pai chegou aqui com raiva de todos vocês. E eu vou ter que sair escondido, viu? Ih, beleza, novinha, hein? Mais tarde eu te encontro aí na pracinha, tá ligado? Deve te dar logo uns beijão. Ai, pai, para. Tá bom, vou dar um jeito de sair sem ninguém descobrir. Te vejo lá, gatinho. Beleza, beleza, novinha. Tá ligado, né? Que eu vou te encher logo de beijo. Ai, que delícia. Tá conversando com quem aí, Joaquim? Ih, qual é, Natan? Tô conversando com ninguém não, filho. Quer dizer, tô conversando com a novinha aqui, tá ligado? Aí sim, hein? Você tá forte com as novinhas da quebrada, hein? Mas aqui, te falar, tem como você emprestar sua bike, não? Porque eu preciso ir lá na cidade e já tá ficando de noite. E mãe tá querendo que eu vou lá. Tem como você emprestar a bike? Ah, pode ir lá, mano. Só que é o seguinte, tá ligado? Você toma cuidado com minha nave. Você sabe como é que eu ciúmo ela. Não, beleza. Pode ficar tranquilo que eu vou cuidar ela bem cuidadinha, viu? Vai ficar zera. Opa! Pera aí, Natan. Pera aí. Agora que eu lembrei, filho. Não vai dar, não. Porque eu vou precisar da bike daqui a pouco, tá ligado? Eu vou ter que ver a novinha, então não dá pra mim de a pé, né? Já pensou, chega lá de a pé, ela vai falar assim, nossa, que pobretão. Ah, não, Joaquim, por favor, eu não posso ir de a pé, não. Tá ficando de noite já e a cidade é longe. Daqui eu chegar lá e voltar, vai ficar de madrugada. Me empresta, por favor. Ih, filho, nem vem. Eu tenho que chegar lá de bike, né, papai? A hora que ela vê, ela fala assim, nossa, o cara é chave, hein? Tá ligado? Você querer, você vai de a pé. Ah, também não queria essa bicicleta velha, esse lixão velho, pequetrefe, as rodas tudo empenadas, pneu velho murcho, esse lixo velho eu não queria também. Hã, pega essa bicicleta, engolo. Hã. Vai logo, som. Não, onde que eu vou perder a filha do prefeito? Eu vou chegar lá de a pé, vou chegar logo impressionando ela com minha monarca. Ai, droga, eu vou ter que ir de a pé até lá na cidade. Daqui eu chegar lá, não é hoje, já vai estar de noite. E o pior, agora o sol tá até, ó, quase se pondo e eu tô suando. Mas tem que ir, né?
não apanhe de novo. Ufa, meu pai tá dormindo. Ei, casa do prefeito que é longe, já tem 2 horas que eu tô andando e não chego nunca. Tá doido, é longe demais a casa desse prefeito. Chegou a ficar de noite, tá doido. Joaquim, já tô indo, viu? Me esperem na pracinha que eu já vou te dar uns beijos. Ana Clara? Nathan? Eu? O que você tá fazendo aqui? Ué, eu vim conversar com seu pai. Ah, você tá indo aonde, bonita, daí aí, cheirosa? Eu vou ver umas amigas minhas agora. Ah, você vai ver umas amigas sua? É. Nossa, que legal! Aham. Uhum. Pô, velho, cadê aquela novinha? 2 horas aqui esperando e ela não chega. E que eu vou ser assaltado. Ah, esqueci. É eu que assalto. Ai, deixa eu ligar pra ela, né? Tá demorando demais. É, mas o que você veio fazer aqui mesmo? Eu esqueci. Ah, é assim, é que minha mãe mandou vir conversar com seu pai. Aí também eu já aproveitei pra te ver, né? Ah, me ver? Uhum. Nossa, estão me ligando, minhas amigas. Quem é, suas amigas? Tô atrasada, tchau. Ah, tá, tchau. O portão tá aberto, né? Tá, tô entrando. Tá. Tchau. Nossa, ela tá linda, hein? Olha, trenzinho. Tô entrando! Nossa! Que carrão é esse carro do prefeito, viu? Meu sonho é ter um desse. Um dia, se eu trabalhar muito, eu vou ter um carro desse. Olha, que bonito por dentro. Nathan? Tô mexendo nada não. Oi, prefeito. Benção. Deus te abençoe, meu filho. Mas que você tá fazendo aqui, hora dessa, tarde da noite? Ah, o que eu vim fazer aqui é que minha mãe mandou eu vir conversar com o senhor. Será que tem como nós conversar? Ué, claro que pode conversar comigo. Mas como é que você conseguiu entrar aqui nessa casa? Ah, eu entrei depois que sua filha abriu o portão pra mim e mandou eu entrar. Aí eu fui e entrei. O quê? Minha filha? Eu tinha deixado ela lá no quarto. Será que ela saiu pra rua? Cadê ela, hein? Ué, ela falou que ia sair com as amigas dela, aí ela foi e saiu. Ô, velho, chega mais nunca. Oi, Joaquim. Desculpa pelo atraso. Moça de Deus, você é enrolada demais. Eu achava que eu era enrolado, você quer enrolar. Eu vim lá da roça e você demorou esse tanto, tá doido, é? Não, é que você não sabe o que aconteceu. O que aconteceu? Eu tava tentando sair de minha casa, escondida de meu pai, pra ele não ver. Eu tive que esperar ele dormir. Aí quando ele dormiu, acredita quem apareceu na minha casa? Quem? Nathan. Meu irmão? Seu irmão. O que que tá caçando lá? Ué, ele disse que precisava conversar com meu pai, resolver alguma coisa. Ai, e eu tive que enrolar ele lá, falar umas coisas pra mim conseguir sair. Ah, então por isso eu vou te desculpar, novinha. Mas na segunda vez não tem desculpa não, entendeu? Tá. Ah, mas eu não acredito que aquela menina saiu hora dessa pra rua. Nathan, espera só um minutinho que nós vamos conversar. Deixa eu só ver cadê minha filha aqui. Fica à vontade aí, só um minuto aqui. Tá bom, prefeito. Pode ligar pra ela e por enquanto eu vou ficar aqui olhando o carro do senhor, que eu acho ele muito bonito e um dia eu quero ter um desse. Olha, que
ficar bonita? Tá, tá. Pode ficar à vontade, gente. Deixa eu ver aqui. Cadê? Aqui, achei. E aí, novinha, é o seguinte, eu não tenho tempo do mundo não, tá ligado? Que eu moro longe e eu tenho que ir embora hoje ainda na minha bike. Então, bora desenrolar e bora dar uns beijos aqui logo. Bora. Bora? Ai, eu tô nem pra dar um beijo, bora lá. Oxi. Meu Deus, é meu pai, e agora? Ah, seu pai vai ligar logo agora? Bem na hora do beijo, ah, desliga, deixa as tripas lá, depois não vê isso aí. Volta aqui que eu vou te dar logo um beijão, vem cá, vem cá, vem cá. You're the wind in my sails, you're the pull of the sea. You're the wish in the well. Droga, a menina não atende. Tem celular pra quê? Celular de enfeite? A gente liga e não atende nunca. Mas Natan, entra aí. Vamos conversar logo, que eu preciso procurar minha filha. Entra aí. Tá bom, prefeito. Vamos. Ai, novinha, que beijo gostoso, hein? Gostei. Ai, eu também gostei muito do seu. Você gostou do meu beijo? Sim. Então bora continuar dando beijo, né? Vem cá, bebê. You're my faithful belief. If the whole wide world. Aê, Natan. Agora que já estamos sentados, já estamos tranquilos. Pode me falar o porquê que você veio aqui na minha casa hora dessa pra conversar comigo. O que você tem de importante pra me falar? É que assim, prefeito. Hoje, quando você foi lá em casa mais cedo, eu acabei falando umas besteiras, aí minha mãe foi e ficou com raiva, sabe? Como assim? Não entendi não. O que você quer dizer com isso? Então, é que assim, minha mãe... Ó, vou contar um segredo pro senhor. Minha mãe, ela gosta do senhor, ela é apaixonada por você, entendeu? Aí, ela não gosta que eu fale alguma asneira pro senhor ficar com raiva, entendeu? Ai, fazer o quê, né, Natan? Todas as mulheradas gostam do prefeito aqui, não sei porquê, né? Eu acho que é o perfume que eu tô usando que é muito bom. Mas, te falar, você veio lá daquela distância toda só por causa disso? Sim, eu vim lá da comunidade de a pé, hora dessa... Só pra te pedir desculpa pelo que eu falei mais cedo. Calma, calma, Natan. Não precisa pedir desculpa não, que eu não levei pro coração não. E outra, avisa pra sua mãe que amanhã eu vou lá na casa dela e vou fazer uma pequena surpresinha pra ela, beleza? Sério mesmo, prefeito? Sério, sério. Então você pode falar pra ela que amanhã eu vou lá e vou levar uma surpresinha pra ela. E outra, agora pode ir embora, que tá ficando tarde, e você tem que ir embora, né? E outra, eu tenho que procurar minha filha que desapareceu, não sei pra onde que ela foi, então preciso caçar ela. Tá bom, prefeito. Obrigado, obrigado. Deus te abençoe. O senhor é demais. Obrigado pelo suco também. Eu tava com a sede e com a fome. Obrigado, viu? Obrigado, prefeito. Obrigado. De nada, meu filho, de nada. Agora deixa eu procurar aquela menina. Onde é que será que ela foi? Ah, quem diria, hein, novinha? Nós dois juntos. A Patricinha e o Mandrake apaixonado. Que barulho é esse? Ai, novinha, desculpa. É que eu não aguentei a pressão e acabei soltando um peido. Não, tá parecendo o barulho do carro do meu pai. E é ele mesmo! Esconde, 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 esconde! Agora, novinha, esconde lá onde? Sei lá, se vira, vai, vai, vai! Vai, esconde aqui atrás do banco! Morque eu, morque! Meu Deus, meu pai vai me matar! Morque eu, novinha! Esconde logo! Oi, pai! Oi, pai! Ana Clara, por que você saiu hora dessa, sozinha, tá no meio de uma pracinha e não me falou nada? Ah, pai, é que assim, o senhor tava dormindo, né? Aí eu não queria te atrapalhar. Aham, sei. Você acha que seu pai aqui é velho, tá com cabelo branco? Que ele é besta, mas aqui não tem nada de besta não. Agora vê se entra dentro desse carro aqui e vamos embora agora. Tá bom, pai, tô indo.
Ai, ufa, essa foi por pouco, viu? A minha bike saiu vazada. Joaquim? Você aqui? Natan? Tá fazendo o quê? Que hora dessa, fi? Ué, eu vim conversar com o prefeito? E você? O que você tá fazendo aqui? E hora dessa? Ué, fi, você veio ver o prefeito e eu vim ver a filha. Quer dizer, eu vim ver uma novinha ali, tá ligado? Vai tá chave. Aí sim, hein, garanhão, você tá pegador, viu? Mas te perguntar, você já tá indo embora pra casa? Ué, pai, ó a hora, fi. Tem que ir embora, né? E você, tá indo já? Ué, eu também? Será que tinha como você me dar uma carona aí na garupa? Ué, você veio até aqui de quê? Uai, eu vim de a pé. Ué, fi, então do jeito que você veio, você volta. Falou, otário! Ah, Joaquim, que custa me dar uma carona? Agora tem que ir embora de a pé. Ah, não. Espera aí, Joaquim. Tô chegando agora, de ontem, bicho. Ai, a casa do prefeito é longe demais. Ih, olha quem é vindo ali. O prefeito e a filha dele. Ih, meu pai do céu, ele tá vindo na casa de mãe, eu preciso avisar ela logo. Mãe! Mãe! Que foi, menino, que foi? Eu conversei com o prefeito ontem e ele falou que ia vir aqui hoje. E o melhor, ele já tá vindo. Ah, e outra, ele tá vindo, ele e a filha dele. Eita, nós, e agora? Eu tô bonita? Tá, mãe, você tá linda demais, tá muito linda. E eu, tô bonita? Ai, obrigado, eu sempre tô linda, né? Agora você? Ah, você tá mais ou menos. Mas agora bora lá pra fora, espera eles lá fora, bora. Bora, que ele já tá chegando. Bora, a filha dele também tá vindo, bora. Vem, bora. Ai, o prefeito tá chegando, aquele lindo, gostoso. Bom dia, senhor prefeito. Bom dia, Ana Clara. Opa! Bom dia, Natan. Oi, bom dia, Natan. Bom dia, senhor prefeito. Ah, não pude agradecer ontem, mas adorei o presente que você me deu. Dormi agarradinho com ele, mas queria dormir agarradinho com outra pessoa. Ah, e bom dia, Ana Clara. Bom dia, Jureminha. Opa! Que bom que você gostou, né? Que você sabe que foi do fundo do coração. Bom dia, Jurema Cascavel. Ah, e antemão, prefeito, eu queria pedir desculpa pelo que o meu filho falou ontem. E também queria te perguntar, né? Você não ficou com raiva do que ele falou, não, né? Não, que isso, Jureminha. Eu não fico com raiva dessas coisas, não. E outra, o menininho é um menino bom. Foi lá me pedir desculpa e tudo mais. É um menininho bacana. Ai, que bom, prefeito, que você não ficou com raiva. Então, já como forma de agradecimento, entra pra tomar um cafezinho. Tá do jeitinho que o senhor gosta. Olha, eu até aceitaria, sabe? Mas hoje não vai dar, porque eu vou sair com minha nova namorada. O quê? Sua nova namorada? E quem é ela? Ah... Você deve conhecer ela, né? Mulher bonita, elegante. Olha ela ali, Maria Canhão. Uhul! Maria Canhão, você namora... Maria Canhão, você namora com Maria Canhão, prefeito? Namora... Pois é, né? A conversa tá boa, mas agora eu vou ter uma conversa mais boca a boca ali com minha nova namorada. Tchau!
He taught me everything worth having was gonna keep me up. Tchau, tchau, migs, meus vizinhos do coração. Otários. Bora, prefeito. Taca ali pau nessa boneca. Bora, Maria Canhão. Ih, hoje nós vamos beijar na boca demais. Eu não acredito. Eu perdi meu homem, o prefeito, o amor da minha vida, pra Maria Canhão. Você tá rindo o quê, menino? Aqui não tem nada de rir, não. Nada, ué. Mas, Ana Clara, que tal a gente entrar pra tomar um cafezinho? Já que minha mãe fez o café e o pai dela não vai beber, que tal você entrar pra tomar um cafezinho comigo? Ih, agora não vai dar, não. Eu vou sair com meu novo namorado. O quê? Seu novo namorado? E quem é ele? Ah, você deve conhecer ele. É o Joaquim Risadinha. Joaquim, que namorado? Joaquim é seu não acredito. Ai, ai, você tá rindo o quê? Ah, você não tava rindo de mim que eu perdi o namorado? Eu acho que não foi só eu que perdi nada hoje, né? Agora vamos indo nessa. Tchau, tchau. Bora, meu bem. Bora. Tchau, otário. Ai, pai, para. Ui, ui, ui. No final é só nós dois que é besta. Is the same part that just gives up. And I can't seem to keep it in balance.